nessa história. Vamos não, foi ótima. Não, legal, né? Curiosidade de fã. É. Foi ótimo. Essa pergunta é minha. Vamos lá. No último Enem, de 2016, uma questão chamou bastante atenção, já que fazia referência à música sertaneja. E ao entrevistar um músico, Renato Teixeira, pediram-lhe para listar a diferença da música sertaneja antiga e atual. O mesmo respondeu que não havia diferença, já que a música caipira sempre fora a mesma. O que mudou não foi a música, mas a vida no campo, ele concluiu. Como cantor e compositor aclamado nacionalmente, você pode sentir a diferença ao decorrer dos anos? Podíamos comparar desde o seu primeiro álbum a este último. E por fim, você acha que a modernização tem alguma influência nessa suposição? Tem muita influência. É, o Renato Teixeira é um grande ícone, né, da nossa música caipira, da música do campo. E com certeza ele fala isso com muita propriedade, sabendo o que ele está falando. Então, realmente, as coisas mudaram muito. E a música, ela reflete o que as pessoas vivem. Então, para a música chegar com tanta força assim na cidade, nas grandes metrópoles, ela teve que passar por algumas mudanças. Assim como todos os gêneros, eles mudam. Se você vê o samba antigo e o pagode que os pagodeiros fazem hoje, é muito diferente, falam de outras coisas. É normal um ritmo evoluir e passar por mudanças ao longo dos anos. Eu acho que a modernização influencia muito nisso, porque as pessoas passam a ter acesso a mais coisa. Então, se você gosta de, por exemplo, Justin Bieber, e ele usou um solo de guitarra que a música sertaneja, por exemplo, não costumava usar, as pessoas que fazem música sertaneja no Brasil também gostam dessa música do Justin Bieber e falam, putz, vamos colocar esse timbre de guitarra na nossa próxima música? E aí você já está acostumado no seu subconsciente, você já ouviu do Justin Bieber e isso já soa como legal na sua cabeça. Então quando a dupla sertaneja vai gravar e tem a guitarra, mesmo que seja diferente muito diferente da música caipira de 50 anos atrás, para você isso vai soar bem, vai soar bom e você não vai deixar de chamar aquilo de sertanejo. Você já está acostumado com aquilo, isso já penetrou na sua mente. Então, e isso acontece graças à modernização, graças às pessoas, à internet, as pessoas têm acesso a outras coisas. Então eu acho que isso é cada vez mais legal, assim, isso vai, como eu disse, vai enriquecer mais ainda a nossa música. A próxima pergunta é da Jordinésia dos Santos da Silva, 19 anos, de Guaranhuns, Pernambuco. Os temas dos seus trabalhos, CD e DVD, sempre causam curiosidades. Sobre eles, como surgem as escolhas dos mesmos? É influenciado por alguma música já ouvida antes? Procura assuntos atuais? Ou é a partir de alguma fase que você esteja curtindo e queira abordar através da sua música? Cada situação foi uma, assim. É, de todos os DVDs, cada linha de pensamento foi uma. Foi uma linha diferente, assim. Tipo o acústico. O acústico eu fiz sobre uma época. Eu tava fissurado pelos anos 50, pelos anos 40. E eu escutava muito Elvis Presley nessa época. E eu vi o tanto que o amor era puro nessa época, assim. E como foi importante pro cinema, pra música. E o cinema e a música estavam muito ligados nessa época, né? As pessoas... era uma coisa muito mágica. Então eu quis unir as duas coisas. Aí já surge a ideia do cenário. Ah, eu vou colocar vamos pôr uma fachada de um cinema, de um teatro da Broadway antigo. E aí vamos misturar com a modernização dos triângulos, descendo e dançando. Então, e a partir daí eu já sei as músicas, o que, que elas têm que soar, como é que elas têm que soar. Elas têm que ter bastante metal, naquela época tinha bastante metal, bastante grupo de metais. E aí já no nosso tempo é hoje. Eu tava numa onda de escutar muito música eletrônica. Então influencia muito o que eu tô escutando. Isso faz parte da pergunta. Eu acho que influencia muito a fase que eu tô vivendo, assim, na época. Então eu quis fazer um grande festival, que parecesse um grande festival de música eletrônica, que as pessoas se pintassem com maquiagem neon e que curtissem o momento ali, o nosso mundo ali, fechado pra gente. Então, acho que eu consegui passar. E aí assim vai acontecendo, assim. É assim desde o primeiro. O primeiro eu acho que é o que a gente tem que mostrar, gente, pro Brasil. Por isso que é um trabalho que eu chamo de sem tema, né? O primeiro Luan Santana ali, da Meteoro, era simplesmente um show aberto na minha cidade, comemorando uma nova fase linda da minha vida. E aí os próximos eu comecei a querer cada um com um tema diferente. Essa é uma ação do Jean Carlos Rodrigues da Costa,
de 24 anos, de Parauapebas, Pará. Ele fala que neste ano você completa 10 anos de carreira, então ele resolveu propor uma ação direcionada a este tema. E nessa ação eu vou te mostrar seus CDs, todos os seus álbuns. Desde o primeiro até o último. Desde o primeiro até o último. E você vai escolher uma música de cada álbum que tenha lhe marcado. Que tenha a ver comigo. Isso, que foi importante pra você. Só que, de preferência, que não seja uma música de trabalho. Tá bom. E se for também, você fala o significado que ela teve pra você. Tá bom. Fechou. Esse aí... Cara, esse aí foi um disco que eu gravei com 10 anos de idade. Só tinha músicas regravadas. Eu me lembro de uma... Tinha Vida Vazia do Bruno Marrone aqui, tinha Antes de Voltar Pra Casa do Zezé de Camargo e Luciano, tinha Esperando na Janela do Gilberto Gil, mas eu acho que Antes de Voltar Pra Casa, por ser do Zezé, por ter sido uma dupla que me influenciou muito no começo, é a que eu escolheria desse disco. Puta de Cara. Puta de Cara é o disco da Meteora, então não pode ser a Meteora. Cara, vamos ver o que eu mais gostava de cantar desse aqui. A que eu mais gosto desse disco é Pra Você Lembrar de Mim. Que é do Daniel Damasceno e do Diego Damasceno, que são compositores lá do Goiás. E eles me mandaram essa música e eu me apaixonei assim à primeira vista. Foi o disco que me mostrou pro Brasil todo, por conter a Meteoro. E existem músicas lindas que acabam passando batidas, que é o chamado de lado B, né? Mas eu acho que todas essas músicas que a gente não trabalha em um disco são as responsáveis por criar essa base, né, que um artista tem. Então, Pra Você Lembrar de Mim, minha preferida deles. Campo Grande. O Ao Vivo em Campo Grande. O Ao Vivo em Campo Grande tem algumas... Na verdade, é o DVD desse aqui, né? Foi pouco tempo entre um e outro. São as mesmas. Ah não, são as mesmas, mas entrou mais algumas, né? No DVD, por ter 17 músicas, tem Amigos pela Fé, tem... vamos ver, deixa eu escolher uma. Eu acho que eu vou escolher a Vou Voar. A Vou Voar era uma música que resumia aquilo que eu sentia no momento, assim. Eu queria voar para mais longe, eu queria conseguir consolidar uma carreira, conseguir sobreviver daquilo. E a Vou Voar teve aquele gancho que eu comecei a usar nos shows dessa história de voar mesmo por cima da galera. E isso foi uma revolução na época, as pessoas davam notícias sobre isso, todo mundo queria que chegasse esse momento do show. E foi uma música bem legal, assim, porque resumia tudo que eu sentia naquele momento. Você quis alcançar voos e alcançou. É isso aí, graças a Deus. Ao Vivo no Rio. Ao Vivo no Rio foi uma quebra de preconceitos que talvez existissem até aquele ponto, de que a música sertaneja não poderia entrar no Rio de Janeiro, e a música sertaneja não tocava muito no Rio, e eu acho que foi esse desafio que me levou pra lá, assim, a querer gravar um DVD realmente lá. Os shows meus sempre iam muito bem lá, e eu queria carimbar isso, entendeu? Putz, a gente tá gravando um DVD no Rio de Janeiro, essa cidade linda, essa cidade maravilhosa que me acolheu tão bem desde o primeiro momento. Vou mostrar isso pro Brasil inteiro, então. E uma música, Conquistando o Impossível. Porque ela explica isso que eu acabei de falar. A gente conquistou o impossível. Quando chega a noite. Promete é boa, né? Linda. Promete, a escolha é Promete. Promete é uma música de composição só minha. Eu me lembro do dia que eu fiz ela, então é uma música muito especial. É essa que eu escolho desse disco. O Nosso Tempo é Hoje. Nosso Tempo é Hoje. Vamos lá. Eu acho que eu escolhi A Parede Branca desse. Ah, é minha música. Eu, velho, na sua vida era assim. Era você, nunca. Eu acho que eu escolhi A Parede Branca porque é uma música muito diferente, assim. Eu acho que foi o primeiro passo que a gente deu em direção a uma nova fase de arranjos, de timbres. Ela é bem diferente. É uma letra muito boa também, a música do Bruno Calimã. E... quase que a gente trabalhou ela, assim. Ela e Tanto Faz eram as minhas. A gente preferiu Tanto Faz, trabalhar Tanto Faz. A gente trabalhou Tanto Faz, Tudo Que Você Quiser, Garotas Não Merecem Chorar, Você Topa, acabou. Te Esperando. O Acústico. Acústico. Vamos escolher uma aqui. Tá, escreve aí, não pode, Chuva de Arroz não pode, Cantada não pode, Ele Merecer Isso não pode, Café com Leite. Ah,
Ah, ela é massa. É, Café com Leite mesmo. É uma das que eu mais gosto desse disco. E o 1977. E esse último, 1977. Todas as músicas, todas as participações são muito especiais pra mim. E se eu tiver que escolher uma, mesmo sem estar. É nossa música pra você. Ai, a das fãs a gente escolheu, mas a gente sempre vai estar com você. Eu tô na play, isso aqui sempre te dá. Quando olha no relógio, já passou das 6. Eu tô na playlist do teu celular, escondido na história da música 3. Luan, essa é a minha pergunta pra você. Aos 3 anos de idade, ao invés de uma bola de futebol, você ganhou um violão de presente do seu pai, que foi fundamental para sua formação como pessoa e artista. Naquele momento, você não tinha ideia da proporção de tudo que aconteceria na sua vida por conta desse violão. 22 anos depois, talvez ainda seja difícil você mensurar isso. Se o Luan Santana fosse presentear o seu pai hoje, qual seria o presente que você ofereceria em forma de gratidão por tudo que aquele presente de 22 anos atrás te deu? Caramba! Essa foi a sua pergunta? Foi. Acho que eu poderia fazer uma música com esse violão, falando dele. Falando de tudo que a gente passou até chegar até aqui e da importância que ele teve na minha carreira. Seria um presente legal. Agora é a pergunta da Júlia Fernandes Pombal, de 20 anos, e ela mora em São Paulo, na capital. Luan, já sabemos que o título do seu novo projeto, 1977, é devido ao ano em que a ONU determinou o Dia Internacional da Mulher. No entanto, eu queria saber como funciona todo esse processo de escolha do nome do projeto, desde quem deu a primeira ideia, a pesquisa realizada, até a conclusão final do nome. E você também utilizou outras referências desse ano. Por exemplo, no teaser de lançamento de Dia, Lugar e Hora, inserindo a morte do Elvis e a criação do estado do Mato Grosso do Sul. Como surgiu a ideia de incluir esses fatos também no projeto? Eu amo história, né? Eu amo história. E o nome de um disco é muito complicado da gente achar. Apesar de ter sido o primeiro disco que a gente tirou, que é um nome que não é um nome de uma música, não é um ao vivo, não é um acústico, não é um... O Nosso Tempo é Hoje é o nome de uma música, Quando Chega a Noite é o nome de uma música. O primeiro é o Ao Vivo, depois o Ao Vivo no Rio. Então a gente precisava achar um nome que fosse diferente, que fosse enigmático, que as pessoas precisassem pesquisar para saber o que significa. É o que eu queria naquele momento. Então foi mais difícil, foi mais complicado pra gente achar o nome. E aí, cara, surge de tudo, assim. Acho que no make-off tem uma partezinha do making-off, não lembro de que música que é, da gente tentando, da gente discutindo o nome do DVD. E aí surge de tudo, Andrômeda, eu procurei Andrômeda, tipo, achei que Andrômeda na mitologia grega foi uma mulher e tal, que era a principal deusa ali daquele momento e que foi amarrada a uma pedra, que Perseu salvou ela da pedra, então eu vou longe. Então o disco de começo ia chamar Andrômeda. O Pedro até fez arte, né? Fez até capa do DVD com o nome de Andrômeda. Se eu abrir meu celular ali, vocês veem tudo que a gente vai discutindo, assim, vai trocando de ideia. Até chegar no 1977, que a gente foi uma pesquisa bem legal que a gente fez. A Ju que achou que o ano da criação do Dia Internacional foi em 77. E aí a gente decidiu que seria esse. Essa é uma ação criativa da Letícia Pontes Cunha, de 21 anos, e ela é de Conselheiro Lafayette, Minas Gerais. Eu vou te mostrar fotos referente aos seus 10 anos de carreira, e você vai, baseado nessas fotos, você vai responder a seguinte pergunta: o que o Luan de hoje tem a dizer sobre o Luan desse ano? 2007. Essa foi a primeira foto que eu fiz em estúdio na minha vida. Nunca tinha ido num estúdio de foto, nunca tinha tirado foto com um profissional. E essa foto foi pra começar a fazer os shows. Quando eu recebi aquela primeira ligação pra fazer o show em Bela Vista, a gente correu atrás pra fazer as fotos pro cara colocar no cartaz do show. Era um menino que não tinha ideia do que tava acontecendo, assim. Do que eu tava começando. Tinha ideia de nada, não sabia de nada. Era um menino que tinha a mente branca. Vazia, não sabia o que ia acontecer. Mas...
boa. 2008 foi um ano de reviravoltas, assim, porque eu me via com esperança, de repente me via sem esperança nenhuma. E depois tudo mudava já de uma hora pra outra. Então foi um ano de mudanças, assim. Minha mente ficou totalmente atrapalhada nesse ano. 2009 foi quando o Brasil começou a me conhecer. Quando começou a realmente ter algo que me motivasse, assim, bastante. Eu comecei a fazer shows a nível Brasil. O disco foi lançado, o DVD da Meteora foi lançado em novembro de 2009, então o fim de 2009. Então 2009 todo a gente teve esse tempo pra viajar bastante, a gente viajava bastante. A partir desse momento eu já tinha uma equipe fixa, formar laços com a minha equipe, com a minha banda, com a galera toda. Então realmente era divertido viajar. Foi a época mais gostosa da minha vida. E aí logo depois, de novembro, aí as coisas começaram a ficar muito difíceis. Em 2010 as coisas ficaram bem corridas, bem difíceis de eu me acostumar. Foi o ano que eu mais cresci, foi o ano que eu tive que aprender a dar entrevista, foi o ano que eu tinha que ser melhor no palco, tinha que ter uma presença legal de palco, que as pessoas que marcassem na mente das pessoas e que me chamassem de volta para as cidades. Sempre o primeiro ano de um sucesso é o decisivo. Se você faz um bom trabalho, você volta na cidade. Se você não faz um bom trabalho, você não volta. Então, é bem assim. Ou é ou não é. Então, 2010 foi muito, muito importante. E muito corrido também. 2011? Em 2011, a gente colheu os frutos do Ao Vivo no Rio. Foi o ano, se eu não me engano, que eu tive a primeira música em novela, que foi A Marnia Pecado. Foi o ano que eu fazia muito show também, eu fazia cerca de 27 shows, 28 shows, ficava muito pouco em casa, então foi um ano feliz por eu ter alcançado, mas bem complicado de conseguir viver, assim. E aí 2012 veio, a gente gravou Quando Chega a Noite. 2012 foi aquele ano em que vários artistas começaram a estourar com as músicas mais assanhadas, mais safadinhas. Foi uma onda que o sertanejo começou a estourar várias músicas do sertanejo, músicas mais fáceis, mais músicas pra cima, que tinha uma letra mais curtinha, que falavam de carro. Então eu tinha que achar um meio termo, assim, disso, entre o que eu fazia e essas músicas que estavam em alta, assim, que as pessoas só queriam ouvir isso naquele momento. Então eu tive a ideia de partir pro romantismo pesado mesmo. Pesado. Enquanto tava todo mundo fazendo as músicas mais fáceis, eu ia fazer uma música profunda, no piano, com uma orquestra. E aí veio a Te Vivo. A gente começou a trabalhar a Te Vivo e gravamos um clipe da Te Vivo, que foi um sucesso, graças a Deus. Foi um ano de muito crescimento também, 2012. 2013 foi o Nosso Tempo é Hoje daí. Nosso Tempo é Hoje. Com o lançamento do Quando Chega a Noite, a gente precisava de um próximo DVD, porque o Quando Chega a Noite ele era só um CD. Então tava na hora da gente gravar um DVD novo. E aí eu tive a ideia de gravar o Nosso Tempo é Hoje, eu tava escutando essas coisas mais eletrônicas, mais animadas. E aí veio Tudo Que Você Quiser, que foi uma das músicas mais lindas que eu acho que eu já gravei. Foi uma época de bastante estúdio na minha vida, assim. Eu ia muito no estúdio, eu aprendi muito sobre música nessa época. Porque eu nunca estudei música, nunca estudei canto, nunca estudei arranjos, nunca estudei nada de instrumento, nada. Então foi uma época que eu aprendi muito, assim, de aprendizado tremendo. O ano de 2014 foi um ano que eu colhi os frutos do Nosso Tempo é Hoje, que a gente tinha gravado um ano antes, e eu costumo gravar um disco por ano, então... Eu tava começando a fase do amadurecimento, assim, de começar a entender melhor as coisas e de saber que o meu lugar tava ali, que já tava reservado pra mim e que eu precisava fazer por onde merecer ele. Então foi uma época de mais calma, apesar da correria, porque o Nosso Tempo Hoje foi muito bem, né? Foi um disco, quando o disco vai muito bem, as pessoas querem muito show, querem ver muito esse show que vem em casa no DVD. Então foi uma correria tremenda de shows, mas foi uma época que eu consegui
organizar mais as coisas na minha cabeça. E aí 2015 foi o ano que a gente trabalhou o acústico, que aí foi sim essa questão do amadurecimento culminou no acústico, assim. A gente acha que isso ficou evidente. Tanto no figurino, nas músicas, na forma que a gente gravou o DVD mesmo. Era um DVD intimista. Então, nessa época, eu tava bem seguro, assim. Muito mais seguro do que no começo. 2016 foi o ano que a gente já gravou o 1977. Aí sim eu consegui ter mais tempo. Eu mudei para São Paulo, eu consegui ter mais tempo para minha família, consegui limitar as coisas que passavam da conta, sabe? Depois de um tempo você pode se dar o luxo de usar mais não, né? De ver que ali tá passando do ponto, que você precisa tirar um pouquinho dali para conseguir dar mais atenção para esse outro campo da sua vida. Então as coisas vão se organizando muito mais, a gente vai tendo muito mais calma. E 2016 foi importante para isso. 2017. E agora o que você, Luan de hoje, fala pro Luan daqui pra frente? O que eu falo pro Luan daqui pra frente? Hoje em dia eu quero explorar campos que eu não explorei ainda, assim. Eu acho que eu quero fazer, quem não me conhece ainda, me conhecer. Talvez eu tenha que ir pra outros países pra isso acontecer, mas eu acho que chegou a hora, né? Eu acho que quando a gente deixa a carreira da gente no país de origem, né, bem solidificada como tá, graças a Deus, bem consolidada, a gente pode se dar o luxo também de buscar novos caminhos, conquistar novos públicos. É isso que eu falo pra ele continuar. Então, é isso. Obrigada. A primeira pergunta é minha, Adriele. E bom, ouvi dizer que só quem sonha consegue alcançar. Você sonhou e alcançou. Colocou as lembranças na mala e viajou por vários estados, cidades e países. Começou da estaca zero e conquistou inúmeros fãs, prêmios e indicações, além de milhões de fãs. E falando sério, não tem quem arranque você de dentro do coração de todos eles. Parando no tempo e pensando em tudo que já passou, após quase 10 anos de carreira, você acredita que aqui é o seu lugar? Você acredita que sua missão é transmitir amor na forma de música? Com certeza absoluta. Absoluta. Dri, vou te chamar de Dri. Pode chamar, tá? Vontade. Dri, sem dúvida nenhuma, esse é o meu lugar. Eu nasci pra isso, nasci pra fazer o que eu faço hoje. Sou muito feliz fazendo o que eu faço. Sou um cara muito sortudo por ter pessoas do meu lado que me ajudam a sonhar os meus sonhos. E se eu não fizesse isso, eu não me vejo fazendo outra coisa. Então, isso significa que eu tô no lugar certo. A música é pra isso, a música é pra gente transmitir amor, pra gente transmitir sentimentos bons. Eu sempre defendi isso, sempre vou defender. Agora, a pergunta é da Mariana do Santos Silvério, São Paulo, Dumont, tem 20 anos. Bom, ela quer saber se você já teve vontade algum dia de trocar de um lugar com seus fãs, pra sentir na pele o que a gente passa. Como ficar horas e horas votando apenas pra ver o seu sorriso quando ganhar mais um prêmio. Ir em aeroporto, hotel, mesmo com chuva, frio e até às vezes ficar sem comer. Ficar horas na fila de um show e esperar incansavelmente ser notado, mesmo que de longe, por alguns segundos. Assistir seu próprio show de frente ao palco, tal como uma fã fica na grade. Enfim, trocar literalmente os papéis. Você se tornar o fã e o fã se tornar um ídolo por um dia. Na verdade, já são. Igual eu postei esses dias. Eu me coloco no lugar, assim, mas é claro que eu não sinto na pele o que um fã passa, e eu sei que não é fácil. Isso me emociona muito, me deixa muito, muito emocionado, muito feliz. Seria muito legal, porque eu lembro da magia que era. Eu lembro da magia de um show, quando chegava na minha cidade. Eu sempre fui um cara muito sonhador, muito... Tem gente que acredita nessa coisa de signo, eu sou peixes, então dizem que peixes é muito sensível, né? É muito sentimental. Então eu sempre absorvi muito essas coisas de outro mundo, sempre fui muito sonhador, sempre gostei muito de circo, sabe? De achava aquilo a coisa mais linda, analisava aquilo de uma forma muito profunda. E shows também, eu achava aquilo mágico, achava essa relação entre o ídolo e um fã, o fã esperar na porta do hotel e o ídolo sair ali pra dar um oi, eu achava essa relação tão pura, tão boa, assim, de se viver. E um dia eu queria viver isso. E hoje eu vivo o outro lado, mas eu lembro tanto que era bom, assim, eu sei que o que vocês sentem é muito bom.
a Natália De Rossi de Lima, 17 anos, de Laje, Santa Catarina. Ela deu a ideia da gente fazer perguntas sobre primeiras vezes pra você. Ai. São perguntas curtas com respostas óbvias. Talvez você lembre de tudo, assim. Tá bom. Aconteceu. Primeiro. Primeira palavra. Tata, minha primeira palavra. Primeiro apelido. Meu primeiro apelido, Shiryu. Shiryu? Shiryu, por causa do Cavaleiro Zodíaco, que eu gostava demais. Primeiro animal de estimação, um hamster. Você lembra o nome? Ele teve vários nomes, né? Primeira viagem. Primeira viagem que eu fiz na vida? Isso. Ah, acho que pra Jaraguari, né? É. 40 km, Campo Grande. Primeiro livro que leu? Acho que Pântano de Sangue, dos caras, do Manuel Bandeira. Primeira paixão? Ah, minha primeira mulher, né? Minha namorada. Carla. Primeira escola? Qual foi a minha primeira? Caranda Bosque. Primeiro porre? Punta Cana. Nossa, foi eu? Primeiro show que você foi? Sandy Júnior. Não, mentira, teve os Zezé de Camargo e Luciano. Ah, você porque já tinha falado eu tava isso. De colo, minha mãe me levou. Primeiro ídolo? O Zezé. Primeira música? A primeira música que eu cantei, Muda de Vida. Primeiro foi clube? Foi um de Terenos, perto de Campo Grande. Primeiro prêmio? Eu acho que foi do Faustão, Revelação. Melhor, cantor Revelação. É, de melhores do ano. Primeiro amigo no meio musical? Foi o Sorocaba. Primeira campanha publicitária? Asepsia, boa. Essa pergunta é da Naira Silva Andrade, ela tem 22 anos e é de Betim. Qual foi a mensagem que o 1777 deixou pra si sobre a luta diária das mulheres? Pra mim. Pra você. Eu acho que é um direito que as mulheres já conquistaram muito, assim. É uma coisa que tá muito avançada já, ao meu ver. Então eu acho que esse, o 1977 veio pra reforçar. E é sempre bom a gente falar de assuntos que são importantes, né? Que a gente precisa abrir cada vez mais a mente. Eu não queria revolucionar nada, não queria mudar nada na história, até porque é um DVD de música. Então eu só queria trazer esse assunto à tona, só queria que as pessoas vissem esse assunto como um assunto que merece ser discutido cada vez mais. E apesar de achar que tá tudo muito, muito evoluído já, eu acho que tem muito que evoluir. Necessário falar. O que ele mudou ou acrescentou no Luan com você em amadurecimento, o que você quer transparecer para o mundo? Eu quero transparecer para o mundo, eu quero ajudar o mundo de alguma forma, seja com a minha música, com as mensagens das minhas composições, ou seja tratando de assuntos assim como esse, que a gente precisa cada vez mais se atentar. Eu acho que a missão de um artista, a missão de um cara que várias pessoas escutam, que ouvem as opiniões, eu acho que é de tentar viver num mundo melhor, de tentar trazer um mundo melhor para as pessoas. Eu acho que só depende da gente, assim. E se depender de mim, eu sempre vou continuar trazendo esses assuntos, assim. A próxima pergunta é da Juliana Márcia Marinho. Ela tem 20 anos, é de Cotia, São Paulo. Os textos que você compartilha no Instagram são sempre muito elogiados pelos seus fãs. Baseado nisso, você já sentiu vontade de escrever um livro? Talvez até mesmo com relatos das suas milhares de viagens? Sabemos que muitas delas estão registradas em fotos e vídeos. Alguma vez você já pensou em transformar esses registros em um documentário? Podendo assim dividir com seus fãs momentos que te marcaram tanto durante esses quase 10 anos de carreira? Seria uma ótima ideia. Seria uma ótima ideia porque eu amo escrever. Eu acho que eu tenho uma certa facilidade, assim, de expressar na escrita o que eu tô sentindo e as coisas que acontecem comigo. Então eu acho que quando um livro é assim, quando ele é bem verdadeiro, eu acho que ele dá mais certo. As pessoas entendem realmente aquilo que você tá querendo passar. Eu acho que escrever um livro seria o mais legal disso tudo, porque documentário a gente já costuma fazer, a gente já fez, os próprios making-offs de DVD já são uma espécie de documentário, mas eu gosto de explorar cada vez mais campos assim que eu não explorei ainda, tipo cinema, seria legal um filme, seria legal escrever livro, um livro, diferente. Não é? A próxima é uma ação criativa, ela é da Bruna Nogueira da Silveira, ela tem 19 anos e é de Conselheiro Lafaiete. Previamente, você já imagina que qualquer ação que venha de você às suas fãs causa sensações diversas em cada uma, nem que seja um simples oi em alguma rede social. Você já respondeu alguma fã e em seguida entrou no perfil da mesma pra ver a reação? Uhum. Já. Você topa fazer isso agora? Claro. Então, vamos fazer agora? Vamos fazer agora. Vamos embora. Agora, pega o meu celular. Melhor no Twitter, né? É, pra gente ver na foto. Tá, 6 segundos. Me dá um emprego, muito difícil essa vida. Vamos responder. Maria Alice.
Desludi. Ela falou, me dá um emprego? Muito difícil essa vida. Claro, vamos fazer uma entrevista de emprego. O que você sabe fazer? Entra no perfil dela. Ei, mulher. 6 segundos aqui. Ele entrou lindo. Agora ela vai. Olha lá, retuitou. Vamos ver. Demora responder um pouco porque tá. Ela tá digitando. Ela tá. Pera, porque eu tô resolvendo demorar, né? Segue ela, agora. Agora segue ela pra não morrer logo. Que me brodadeira. Eu tô morrendo. É nóis. Aproveita e segue ela. Eu te amo muito, meu Deus do céu. Eu te amo muito. Soda. Isso é o que a gente fala quando você entra. A gente não consegue muito escrever. Por isso que sempre sai muitas coisas. Eu te amo em todas as vidas da Zé. Respondeu 2 fãs, olha só. Que ação maravilhosa. Gente, é isso. Aí. Tá? Aparece aí. Vai. Gente, essa é a galera que veio fazer entrevista comigo, cada uma de um canto do Brasil. E a gente gerou um material muito legal pra vocês. A gente vai colocar logo logo no nosso canal oficial no YouTube. Vocês vão adorar. Dá oi todo mundo! Oi. Beijo!